Então, se eu te falar que eu fiz esse fundo musical com apenas três acordes, sim, apenas três acordes. No vídeo que vocês vão estar visualizando em sequência, eu vou mostrar para vocês como que eu fiz esse fundo musical e como você também vai aprender a fazer esse fundo musical com apenas três acordes. Só que antes eu quero lembrar para você que o seu violão ou a sua guitarra na igreja tem que estar afinado, ok? E esses três acordes você primeiro precisa aprender. Caso você seja um aluno iniciante, você precisa aplicar de forma excelente primeiro esses três acordes. Então vamos para a aula. O acorde Mi menor, para me fazer, é a coisa mais simples do mundo. Vamos lá. Dedo 2 na quinta corda e dedo 3 na quarta corda. Não preciso apertar muito, ó. Primeiro eu vou fazer assim o toque individual, pisando na corda. Pode ficar mais ou menos na direção do meio, ok? Depois eu vou pegar aqui o dedinho. Os dois dedinhos têm que estar juntinho. A primeira coisa que você precisa saber antes de aplicar esse acorde Mi menor é que os dedos têm que estar juntinho para que você tenha um bom desempenho na hora de você pisar nessas duas cordas, ó, ok? Pisou. Outra informação importante também, que para quem está começando é importante estar num violão de nalho. Esse violão aqui, ele é aço, mas é um violão macio e eu já tenho uma experiência. No caso de você que for iniciante, eu recomendo o violão de nalho para que você tenha um desempenho melhor. Mas se você não tiver, vamos pro aço mesmo. Só que o desconforto vai ser um pouquinho maior, pelo menos nas primeiras vezes que você for aplicar. Mi menor. Fez o Mi menor. Depois, vamos pro Lá menor. Só descer. Cada dedo, você vai. Para você fazer o Lá menor, cada dedo vai descer uma corda. Esse daqui vai descer uma corda abaixo, né? E esse daqui vai descer uma corda abaixo. E esse dedo que tá sobrando aqui, você vai aplicar ele na segunda cordinha aqui, ó, do seu violão, ó, na primeira casa. Então, o formato, o molde do acorde vai ficar assim, ó, sendo um acorde Lá menor. E ele vai ter esse som. Vamos aprender também a fazer o acorde Ré menor. O acorde Ré menor. Eu vou colocar esse primeiro dedo aqui. Pisar na primeira corda da primeira casa. Esse dedinho aqui, ele vai ficar na segunda corda, segunda corda da terceira casa. E esse dedinho aqui, dois, vai ficar, vamos lá, esse dedo dois, corda de Ré menor. Eu vou pegar esse dedo aqui, um, colocar na primeira cordinha da segunda casa. O dedo dois eu vou colocar na terceira corda, segunda casa, e o dedinho 3 vai ficar na segunda cordinha da terceira casa. Então, vai ser esse molde que vai ser feito aqui, ok? Vamos ver o som que vai ficar. Quarta corda para baixo. Aula iniciante, ok, mas essas são informações que a gente tem que passar e são procedimento imprescindível de fazer.
Ah, porque a aula iniciante vai fazer de qualquer forma, o som não vai ficar igual, ok? Ó. Seu som pode ter uma diferença se for o violão de nylon, que o violão de nylon tem uma sonoridade bem diferente do de aço, que aqui é um aço acústico, mas dá para você aplicar. Então, vamos recapitular aqui: Mi menor, Lá menor e Ré menor. Vamos ver agora o ritmo. Primeiro eu vou fazer com as cordas soltas, tá? Como o primeiro acorde dessa aula é o Mi menor, então eu já vou começar mostrando como aplicar esse ritmo da sexta corda para baixo. Ó, desce, sobe, desce, sobe. Só isso aqui. Depois que apegou isso aqui, desce, sobe, desce, sobe. É só isso aqui. Desce. Por isso que eu falei que até uma criança ia conseguir pegar essa aula. Desce, sobe, desce. Quando você for subir, não vai subir em todas as cordas. Você praticamente vai pegar só a primeira e a segunda corda, e mais ainda a primeira. Ó. Desce, sobe, desce, sobe. Bastante leveza. Vai fazer a mesma técnica da quinta para baixo. Desce, sobe, desce, sobe. A mesma coisa da quarta para baixo. Desce, sobe, desce, sobe. Vamos agora aplicar as duas coisas juntas. Vou começar com o acorde Mi menor, que eu já mostrei como fazer. E vamos que vamos agora, começando da sexta para baixo. Ó, viu como é que o som já mudou? Desce, sobe, desce, sobe. Muda pro Lá menor agora. Quinta para baixo. Desce, sobe, Ré menor. Desce, sobe. Volta pro Mi menor. Gente, é claro que não é um som de um fundo musical profissional, mas para quem não sabe nada, para quem está começando, são os primeiros passos no violão. A igreja de repente não tem ali uma banda. Qualquer coisa que você fizer de forma certinha, com o violão afinado, com dedicação, é melhor do que não ter nada ou ter que depender daqueles fundos musicais já pronto, né, das plataformas digitais. Aquela coisa que muitas das vezes fica aquele som alto, você não tem. Quando você coloca um fundo musical já pronto, você não tem todo aquele momento natural do músico estar ali fazendo o fundo musical de alguns momentos que a mensagem dá uma crescida, você aumentar um pouquinho o ritmo, a mensagem ficou no padrão normal, você abaixa. Porque tem muito esses momentos da mensagem. Você tá lá, você começa lá, o pregador. Geralmente também o fundo musical, a gente não começa logo quando a pregação começa. Isso é até uma dica boa. Mas tem algumas igrejas ou alguns pregadores que logo quando ele já começa, ele já quer o fundo musical. Então isso aí depende muito de cada um. Eu tenho uma opinião pessoal com relação ao fundo musical. Eu acho que o fundo musical ele não atrapalha a mensagem, desde que seja num volume baixinho. Desde que seja uma coisa com coerência, não atrapalha e nunca vai atrapalhar uma mensagem. Para alguém dizer que o fundo musical atrapalhou, ou o fundo musical, o som do instrumento está muito alto, ou é uma pessoa de repente que ela não gosta mesmo do fundo musical. Então, o fundo musical, se você faz com amor, com entrega, ele vai sim ajudar, ele vai de alguma forma acrescentar ali. Apesar que a palavra do Senhor é soberana, né? Mas tudo que a gente faz de forma saudável, com o objetivo de adorar a Deus. Deus recebe. Então vamos lá. Então eu tô aqui, baixinho, Mi menor. Depois eu vou pro Lá menor. A mensagem deu uma crescida? Pode fazer até isso aqui, ó. Abaixou a mensagem? Mi menor. A sequência vai ser Mi menor, Lá menor e Ré menor. Depois de Ré menor sempre vai voltar e começar tudo novamente. Como você vai gerenciar aí o tempo do ritmo? Mais rápido, mais lento? Vai tocar com mais intensidade? Isso aí vai depender da atmosfera que vai estar o momento. Então, isso aí não tem como eu prever como vai estar a atmosfera da pregação, se vai estar aquela pregação eloquente. Se vai estar aquela pregação didática, então isso vai variar muito do momento. Eu espero que vocês tenham gostado da aula.
Se esse vídeo foi útil para você, se te ajudou, compartilha ele com alguém, porque mais pessoas vão gostar de aprender essa didática aí, mais pessoas vão ficar felizes de descobrir aí que a gente pode usar no violão uma forma bem simples, bem fácil e bem construtiva de aplicar um fundo musical para que a igreja não fique sem ninguém assim para fazer ali uma didática de fundo musical. Na verdade, o fundo musical ele pode aplicar em qualquer outra situação também. Amém? Fiquem todos com Deus e até nossa próxima aula. Em nome de Jesus. Tchau, tchau.